Cada dia mais as pessoas buscam o emagrecimento. Eu até diria que emagrecer não é apenas para aquelas pessoas que têm obesidade. Hoje parece que todo mundo quer emagrecer, até quem é magro quer emagrecer. E é disso que nós vamos falar hoje, porque tem tanta coisa. Hoje em dia, na verdade, tem nutricionista, tem nutrólogo, tem endócrino, tem tratamento, tem remédio, tem estimuladores, tem os exercícios físicos. É um universo que compõe. Quando a gente fala de emagrecimento, nós poderíamos dizer que nós temos um universo de coisas, pessoas, profissionais. E é esse o nosso tema hoje com a doutora Ana Paula Bianchi. Minha querida, o falar de emagrecimento é um universo, né? Muito grande. E muita gente procura? Muita gente procura, com muitas dúvidas, com muita coisa que a mídia, né, solta e que talvez não seja adequado para ela, mas muita gente quer emagrecer. Todo mundo quer emagrecer, parece. Todo mundo, né? Os homens eu não sei, mas as mulheres... Eu também. Mas as mulheres quando dizem assim, nossa, como você emagreceu? A primeira coisa que a pessoa diz é, ai, obrigada, né? Sim, como claro. Se fosse um elogio. Existem hoje muitos procedimentos e muitas ferramentas para ajudar nesse processo. O acelerador metabólico é esse o nome. Vamos falar dele hoje. O que, que seria um acelerador metabólico? Então, um acelerador metabólico, ele vem para te auxiliar e vem como uma ferramenta para perda de peso efetiva e com saúde. Mas como é que funciona isso exatamente? O paciente geralmente já vem de um médico, já vem de uma vida bem regrada, porque senão também... é jogar dinheiro fora, como qualquer outro tratamento por aí. Ele vem com esse histórico até mim e eu consigo, dentro assim, do que ele me traz de bagagem, o que ele me traz de história, dentro de 120 ativos, ajudar ele a acelerar o metabolismo. A gente consegue hoje, com o acelerador metabólico, até repor vitaminas. Nossa, o acelerador metabólico são hormônios, são não, vitaminas? Não. O que é exatamente? Então, assim, dentro da biomedicina, né, dentro do que eu posso atuar, é claro, eles são ativos, não são hormônios, né? Então, eu vou citar alguns exemplos, tá? E não imagine que isso eu posso fazer em todo mundo. Cada pessoa é um indivíduo. Cada pessoa tem uma história e precisa fazer alguma coisa. Então, eu trabalho com nanocafeína, que ela vai liberando para você energia com o passar do dia. A gente tem a taurina, a gente tem o morosil, tanto falado que muitas pessoas usam em cápsula hoje, mas ele é injetável. O morosil? O morosil. O que, que seria o morosil? O morosil é um ativo que ajuda na compulsão alimentar e no seu inchaço. Então... eu já cheguei a chamar o acelerador até como uma drenagem química. O paciente chega para mim muito inchado, com retenção. E o morosil, ele ajuda na drenagem. Olha que legal! A gente poderia dizer que são produtos naturais? Totalmente. Ai, gente, isso é super importante, bacana e relevante. Então, o acelerador metabólico, ele não é uma medicação. Não. Ele é uma ferramenta que vem para te ajudar. Não é uma medicação. Você não toma café todo dia? É. Não te ajuda? Não dá uma disposição? Imagina uma nanocafeína injetável. Olha que legal. Não é para todo mundo. Não é? Não. Por isso que a gente faz uma avaliação, né? Nessa avaliação, o paciente, ele descreve tudo o que ele tem, ele traz exames, ele já vem com o endócrino, né? Ele vem acompanhado já com acompanhamento, já vem com acompanhamento médico, né? Então, ali eu chego e falo, olha, a gente pode seguir por esse caminho, ou não, infelizmente a gente não pode fazer o acelerador metabólico com você. Isso através de uma avaliação criteriosa. E os resultados são bons? Olha, se eu falar pra você que eu acho que eu não tenho um paciente que não gosta. É. Ele acelera o metabolismo e ajuda a pessoa a emagrecer. Então, assim,
quando você toma cafeína, ela não dá uma disposição para você? Imagina essa cafeína com uma taurina, imagina essa cafeína com inositol. E ajuda até no cognitivo. Então, às vezes, você começa até mais a prestar atenção durante o dia no que você está fazendo. Tudo com dosagem certa, padrão para um paciente. Olha isso, eu adorei. É, eu sei que não é muito o assunto, mas me despertou a curiosidade. Uhum. As vitaminas, existem vitaminas também dentro do acelerador ou é um tratamento separado? Com certeza. Um paciente, né, que não esteja com tudo em dia, ele não está apto para um acelerador. Então, às vezes, a gente tem que repor vitaminas, deixar ele saudável, deixar ele, sabe, com vigor, para depois a gente ir para um acelerador. Então ele já vem, né, com o histórico com o médico, como eu falei. Ele vem com os seus exames pré-feitos ali pra gente. E a gente consegue colocar tudo em homeostase, que a gente fala hoje na medicina, né? Tudo em equilíbrio. Porque sem equilíbrio, a gente não conduz nada, né? Adorei, querida. Obrigada, vamos querer testar, hein? Vamos fazer sim. É, tem querendo ficar magra. Obrigada, querida. Adorei, obrigada, adorei aí. Saber aí do... Acelerador metabólico. Acelerador metabólico. Obrigada pela sua presença mais uma vez. É isso aí, gente. A gente tem que aproveitar da tecnologia, de tudo que hoje em dia a gente tem para viver melhor. Porque esse é o grande objetivo. É viver bem e melhor.